Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith narrou Imam Ahmad ibn Hanbal no seu Musnad, também narrou Imam Abu Dawud, al-Tirmidhi e outros, em que o hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hoje iremos mencionar alguns hadiths de Abu Huraira, dentre eles verdadeiros e aqueles que foram falsificados. سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه إلى ديسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ديس من سجير دي الله محمد صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا أكل من تير sobre mim de forma livre, quer dizer, de propósito, فليتبوأ مقعده من النار, então que ele procure o seu lugar no fogo do inferno. Mentir sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muitos alimos mentiram sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A questão é: por que que eles mentiram sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alguns mentiram sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para preservar sua posição. Quando eles eram alimos, quando eles tinham um valor no governo, ou tinha um valor, nós estamos a falar, do próprio rei. Quando o rei chamava os álimos para estarem próximo dele, então para eles manterem aquilo que era a sua posição, eles tinham que mentir algumas vezes. Algumas vezes mentiam para ter aquilo que era o quê? O seu meio, o seu campo, o seu rebanho. Então foram falsificando palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para acomodar os seus interesses. Por isso que quando foram perguntados a eles, por que que vocês mentem sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? E eles disseram: "Nahnu la nakdhibu alayhi." Nós não mentimos contra ele, mas mentimos por ele. O que significa? Eles mentem para adquirir algum benefício mundano ou para pôr as pessoas a praticarem algumas coisas. Sufyan al-Thawri, rahmahullahu ta'ala, por isso que ele fugia quando foi nomeado como mufti de Kufa. O único mufti de Kufa, Sufyan al-Thawri, fugiu. Disse: eu não quero essa autoridade de mufti em Kufa. Perguntaram a ele: por que que foges? Por que ser mufti? Ele disse: eu tenho medo aquele ser tão generoso para comigo e eu chegar a falar sim algo que te devo dizer não, ou dizer não algo que devo dizer sim, que significa mentir na Sharia. Nós aqui em Moçambique, nos anos 80, seguíamos muito os nossos sheikhs. Os nossos sheikhs também falavam isso nas ocasiões de Eid ou nas cerimônias. Eles mentiam hadiths. Por quê? Por exemplo, um hadith, por tanto se repetir, e a gente acabou decorando. Os nossos sheikhs diziam nas cerimônias: "Tassaddaqu li amwatikum kama tassaddaqtum min al-hayy." Eles diziam que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Dê caridade sobre os vossos mortos, tal como vocês davam caridade para eles quando eles estavam vivos." Eles queriam que as pessoas doassem, porque é através daquela doação que eles comiam, apanhavam alguma coisa. E inventaram este hadith: "Tassaddaqu li amwatikum", em nome do profeta sallallahu alaihi wasallam, então dê caridade aos vossos mortos como vocês davam. Não é porque ele morreu, então vocês não vão dar nada. Então aí apanhavam aquelas comidas, aqueles dinheiros que saíam, e eles iam sobrevivendo através disso. Mas mentiam sobre Rasulullah. E nós decoramos essas palavras. Hoje vamos falar de algumas mentiras que se espalharam no meio dos muçulmanos. Hadiths, outro hadith é aquele que fala sobre 80 anos de ibada, né? Hadith que fala sobre 80 anos de ibada na sexta-feira. Primeiro, Imam al-Jawziyah, rahmahullah, Ibn Jawziyah, rahmahullah ta'ala, ele tem um livro que escreveu hadiths fabricados, al-mawdu'at, hadiths fabricados. Consta um hadith, e a vítima sempre é Abu Huraira. A vítima dos hadiths fabricados, mentidos sobre Rasulullah, é Abu Huraira. Por que escolheram Abu Huraira para mentir sobre ele? Escolheram Abu Huraira porque era um grande narrador de hadiths, alguém que narrou muitos hadiths. E esses hadiths, como Abu Huraira era sempre constante, cala, disse Abu Huraira, disse Abu Huraira, então escolheram Abu Huraira e deram simali. Por esse motivo, por Abu Huraira narrar tantos hadiths, eles também tinham muitos alunos.
E esses alunos, quando ele falava, não falava secretamente, exclusivo para este e para aquele, falava para todos. Então, quando você falava sobre Abu Huraira, algo que aquele não ouviu, algo que aquele não ouviu, algo que... então logo descobria-se que era mentira. Escolheram Abu Huraira como famoso narrador de hadith, mas também deram-se mal porque ele não falava só para uma pessoa, falava para várias pessoas. Então, Ibn Jawziya, rahmahullah, nesse livro, diz que consta. Alguém narrou, mentiu sobre Rasulullah, para vocês verem primeiro como é que os hadiths fabricados vêm. Hadiths fabricados vêm como esse. Abu Huraira narra que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Man salla yawm sabt, aquele que fizer salat no dia de sábado, né? Aquele que fizer salat no sábado, arba rakat, quatro rakatis no sábado. E nesse rakat, yaqra al-fatihatul marra, vai estudar Surat al-Fatiha uma vez, e Kul ya ayyuhal kafiruna três vezes, e Kul huwallahu três vezes. Kataba lahu, ou kutiba lahu, Allah irá recompensar a ele por esses quatro rakats que ele fez no sábado, bi kulli yahudiyin, por cada homem judeu que existiu na face da terra, wa yahudiyatin, e toda mulher judia que existiu na face da terra, ibadatu sana, como se ele tivesse feito adoração durante um ano. O que significa? Se no mundo existiram 50 milhões de judeus, homens e mulheres, então você terá registro no dia de Qiyama como se você tivesse feito ibada 150 mil anos de ibada. Wabana lahu, Allah irá construir para ele madinatu fil jannah, uma cidade no Jannah, bikulli yahudiyin, por cada judeu e judia que existiu na face da terra, é igual à tua cidade do Jannah. Wa ka'annama, ele assemelha-se por esses quatro rakats que ele fez no sábado só. Wa ka'annama, compara-se man qara al-tawrata wal-injila wal-zabur wal-furqan, é como alguém que leu Tawrat, Injil, Zabur e Quran completo. Wa kana yawm al-qiyamah, no dia de Qiyama estará tahta arsh dhilli, estará debaixo da sombra do trono de Allah, ma'a an-nabiyyin, junto dos profetas, wash-shuhada, e aqueles que foram mártires. Ya'kulu wa yashrabu ma'a, irá comer e beber ao lado deles. وكتب الله الله سبحانه وتعالى إرالي كونسيدر إلي بكل يهودي ونصراني por cada judeu e cristão que existe nessa face da terra. Significa o número de cristãos que existe aqui e judeus que existe aqui no mundo. Hijja wa umra, hijja e umra para ti. Por cada judeu e cristão é igual o número de hijja e umra que você fez enquanto o seu, por cada desses, o quê? Por cada quê? Quatro rakatis só. Isto você não apanha no salat dhuhr, não apanha no salat al-asr, não apanha no salat al-maghrib, não apanha no salat al-isha, nem apanha no salat al-fajr. Essas recompensas. Só por causa do quê? Quatro rakatis. Quando? Sábado. Você fez no sábado, ganhou isso tudo. Vamos no outro. Hadiths, esses, alhamdulillah, ainda não se espalharam no meio dos muçulmanos de Moçambique. Mas são hadiths fabricados falsos. Outro hadith, quem narrou? Abu Huraira. Abu Huraira, dizem que narrou, que dakhala shabun min ahli ta'ifin ala rasulillah. Um jovem dentre os habitantes de Taifa foi ter com o mensageiro de Allah. Faqala, e disse para o mensageiro de Allah: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, inni asaitu Rabbi, eu desobedeci o meu Senhor, wa ad'atu salati, e eu perdi muitos anos sem fazer salati, fama hilati, então qual é o meu perdão? O que eu devo fazer para Allah me perdoar isso? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, como dizem eles, hilatuka ba'dama tubta wa nadimta bima fa'alta wa bima sana'at, o teu perdão, ou aquilo que será maneira de expiar aquilo que você fez,
Depois de você sentir remorso e arrependimento por todo esse tempo de desobediência sem fazer o salá, começamos a entrar agora no quê? Na sexta-feira. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Antakuma é você ficar na noite da sexta-feira fazer o salá, noite. Aí já não é na hora de Asr. Já é na noite da sexta-feira. Na noite da sexta-feira você faz salá. Takara, primeiro você faz o quê? Faz 8 rakats. Ainda não começamos a chegar no 80. Faz quantos rakats? 8 rakats. Neste rakat você estuda em cada rakat Surat al-Fatiha e kul huwallah 25 vezes. Depois de terminar o teu salah, diz: "Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin, wa sallallahu Muhammadin nabiyya al-ummi." 1000 vezes. Se você fizer isso, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin, wa sallallahu ala Muhammad nabiyya al-ummi, 1000 vezes, equipara-se como se você tivesse: "Allah perdoa todos os teus pecados." وَلَوْ تَرَكْتَ الصَّلَاةَ مِئَتَيْنِ سَنَا, mesmo se você tivesse abandonado de salá durante 200 anos. Quantos? 8 rakats que você faz com kul huwa Allah 25 vezes, وَصَلَّ ala, na noite da sexta-feira, وَصَلَّ اللَّهُ عَلَى نَبِيِّ الْأُمِّي وَصَلَّ اللَّهُ عَلَى مُحَمَّدِ النَّبِيِّ الْأُمِّي 1000 vezes, Allah te perdoa todos os pecados. Começa mais recompensas. وَكَتَبَ اللَّهُ لَكَ بِكُلِّ رَكَعَةٍ, Allah concede por cada esses 8 rakats مَدِينَةٌ فِي الْجَنَّةِ, 8 rakats construiu-se uma cidade para ti no Jannah. وَعَطَاكَ اللَّهُ بِكُلِّ آيَةٍ قَرَأْتَهَا, por cada versículo que você recitou nestes 8 rakats, Allah te concede as donzelas do Jannah num número de 1000. وَتَدْخُلُ الْجَنَّةِ بِغَيْرِ حِسَابٍ, irás entrar no Jannah sem ajuste de contas por esses rakats. E o profeta continua e diz: فَمَنْ صَلَّ هَذِهِ الصَّلَاتِ بَعْدَ مَوْتِ, aquele que vir fazer esses salates, o que significa na noite da sexta-feira, 8 rakats, kul huwallah 25 vezes, wa sallallahu ala Muhammadin nabiyyi al-ummi 1000 vezes, yarani fil manami fi laylatihi, há de me ver no sonho na noite daquela sexta-feira. Faman ra'ani fil manami, porque aquele que me ver no sonho, falahu al-jannah, ele tem o jannah garantido. Começamos hadith, vamos entrar neste hadith também. Também faz parte. Este hadith que vocês estão a ver aqui e que está espalhado todas as sextas-feiras na hora de Salat al-Asr, as pessoas se juntam e vamos lá fazer. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyi al-ummi wa alihi wa sallimu taslima. Não é isso? Este hadith está a se espalhar no meio dos muçulmanos. Está-se a praticar como se fosse ibada. Por isso que Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu arda, ele disse para Kufa, o povo de Kufa: "Inni la unkiru alaykum aslul mawdu", eu não estou contra o objetivo ou o princípio daquilo que vocês estão a fazer, porque o princípio é mandar saudações para o profeta Muhammad. "Walakin ankiru alaykum sifatul mawdu", mas o que eu estou a repudiar de vocês é como estão a fazer, da forma como estão. Este hadith foi narrado de várias vezes. Nós em Moçambique só conhecemos hadith de 80. Hadiths falsos fabricados de 80, existe uma média de 25 para sexta-feira, a partir de Fajr, Zuhur, Asr, até. Tem outros que dizem você fazer esse salato ala nabi 100 vezes. Consta no livro de Imam Al-Ghazal, rahimahullah, no seu livro Ahya ul-Ulum ud-Din, ele disse: "Yastahab, é mustahab, é recomendável que as pessoas façam nesse dia muito salato para o nosso querido e amado profeta de Allah." Começa o hadith. Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Man salla alayya yawm al-jum'a 8 marrat ou 80 marrat", aquele que mandar saudações e bênçãos para mim na sexta-feira 80 vezes,
غفر الله غفر الله له الذنوب 80 سنه. Allah perdoa ele pecados de 80 anos. Hadith fraco, foi chumbado, não consta nas palavras do mensageiro de Allah. Este hadith como é? Assim como é? Este hadith foi narrado por um espanhol, um historiador espanhol, de nome Ibn Bashqual, rahimahullah. Era um historiador, e que narrou este hadith com tal como está assim. A palavra vem. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, companheiro do profeta sallallahu alaihi wasallam, disse: "Man salla salat al-asr min yawm al-jum'a." Aquele que fizer o salat al-asr no dia da sexta-feira. "Thumma qala qabla an yaqum min maqamihi." Depois dizer, antes de se levantar do seu lugar onde ele fez salat al-asr, 80 vezes: "Allahumma salli ala Muhammadin Nabi al-Ummi wa alihi wa sallim taslima." E dizer essas palavras 80 vezes, ufira lahu, ele será perdoado pecados de 80 anos e Allah irá recompensar ele ibada de 80 anos. A pergunta é a mesma: Salat al-Zuhr tem essa recompensa? Já ouviram no Salat al-Zuhr? Se já, digam. Já ouviram no Salat al-Asr? Já ouviram no Salat al-Isha? Já ouviram? Só sentaste no Salat al-Asr depois da sexta-feira e fizeste 80 vezes isso, 80 anos da sua vida estão garantidos, perdão. Depois tens 80 anos ibada, já fizeste só isso, só. Agora, a corrente desses narradores deste hadith, a corrente desses narradores desse hadith é uma corrente falsa de fabricadores de hadith. É uma corrente de Ali ibn Zayd, depois Hajjaj ibn Sinan, segundo que Sa'id ibn Musayyib. Hajjaj ibn Sinan, Imam al-Hakim, no seu Mustadrak, ele diz: "Eu encontrei a ele, não resistei nada que ele falava, porque mentia em nome do profeta." O que significa mentir em nome do profeta? Não há alimos, fazem isso quando estão numa situação. Em casa, quando você está com a mulher, o profeta Muhammad disse para isso aí. As pessoas não costumam dizer isso. Hã? A mentir, sem saber que não, o profeta não disse. O profeta negou, o profeta disse. Mas você não sabe, não tem certeza. Imagina lá o álimo então. Você lhe pega, Maulana, mas isso é assim mesmo? Diz: "Não, é assim, o profeta..." Inventa um hadith para ele se safar. Não costuma acontecer isso. Não acontece. Então as pessoas têm língua fácil para mentir em nome do profeta. Então esta narração com essas palavras, só tem um narrador de 80 de Salat al-Asr. O resto também fraco narraram 100, dizer 100 vezes. Agora, hadith que consta no livro de Imam al-Bukhari, hadith é narrado por outros também narradores de hadith, como At-Tirmidhi, Ibn Hibban e outros. Hadith é de Sayyidina Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu arda. Ele disse: "Eu disse para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, inni uksiru salata alayka." Lembram do hadith? "Fakam aj'alu salata lak." O mensageiro de Allah, em todo o meu tempo eu faço muitas saudações, súplicas, saudações e bênçãos para si. Quanto é que eu posso reservar o meu tempo para fazer isso para si? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse o quê? "Ma shi'it." Quanto quiseres. Queres fazer 12, 100, 20, pouco, muito? "Ma shi'it." Quanto quiseres. Isso está dizendo para Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b disse: "Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, então rubu sa'a, então um quarto do meu tempo vou dedicar somente para mandar saudações e bênçãos para ti." O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Majit, como quiseres. Inzit, se você aumentar, fahua khairul lak, isso é melhor para si." Hadith autêntico, está a ver? Não determinou a hora, não determinou o local, não determinou o momento. O profeta sallallahu alaihi wasallam está a perguntar: "Então vou fazer metade do meu tempo." O profeta disse: "Majit, como você quiser. Se você aumentar, então isso é melhor para ti." E ele disse no fim: "Eu vou fazer todo o meu tempo saudações e bênçãos para ti." O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Idan tukfahamuk
Assim se fizeres, Allah irá aliviar todas as suas dificuldades e será perdoado os seus pecados. Não falou de quantos anos, quanto período, essas coisas todas. Então, hadiths que pouca ação vale milhões de recompensas, sempre procura investigar melhor. Hadith que se você dizer uma palavra só, subhanallah, é como se você fizesse 50 hajj, é como se você tivesse liberto 50 escravos, é como se você tivesse, e em cada palavra você vai casar 50 mulheres, digam, traga-me lá a prova sobre essa evidência. As pessoas estão a fazer todas as sextas-feiras tentando adquirir o bem depois de Asr, mas o melhor tem álimos lá. O melhor é sempre procurarem saber os narradores, se eles encontraram os narradores dessa, como disse o narrador deste hadith que está colado em todas as nossas mesquitas, é um quê? É um quê? É um espanhol chamado quê? Ibn Pascual. Wassalamu alaikum.